primeiro Natal que festejo tão em cima da hora. E está-me a fazer falta sentir a atmosfera natalícia. E eu não sei se está a ser super precipitada ou não, eu não sei. Mas eu acho que se este áudio está a ser ouvido, é porque eu decidi arriscar e fazer um countdown to Christmas, ter um bocadinho de cheirinho de Vlogmas, ter pelo menos uma vez essa experiência para dizer que pelo menos tentei. E acho que este é o melhor ano para tentar. O meu primeiro Natal na casita. Vamos tentar! Bem, olá a todos. Sejam bem-vindos a este Vlogmas. Eu digo isto cheio de medo, mas bora assumir, ok? Temos a primeira base da decoração da sala feita, temos pão a levelar, uma Sofia cheia de pica para pôr este apartamento com vibes natalícias e um Tiago quase a chegar para me ajudar a tratar disso. Que comecem as decorações de Natal! Fecha os olhos. Fecha os olhos! Wait! Não abres! Agora sim, que comece! Put your PJs on! It's Christmas time! Like it's Christmas, never wanna stop feeling like the first thing on your wish list, right up at the top. I can't deny what I'm feeling inside. Nothing fake about me, bring me to life. You make every day feel like it's Christmas. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost sniffing at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows turkey and some mistletoe. Helps to make the sea. Portanto, o menino Tiago foi-se embora, portanto, estava a continuar aqui com as decorações natalícias que não terminámos ontem, visto que fizemos tudo tão tarde e tão à pressa. E o quarto também merece um miminho natalício, com a roupa de cama que até comprei no ano passado, que venha a transformação natalícia também para este cantinho. He's loaded lots of toys and goodies for his sleigh. And every mother's child is gonna try to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering phrase to kids from 1 to 92. Esses momentos assim na cozinha com a musiquinha por trás são os momentos áureos do meu dia. Desde que eu mudei para esta casa, que eu me apercebo cada vez mais da pessoa introvertida que eu sou e como adoro o meu espaço e o meu sossego. E é mesmo engraçado porque, pronto, o facto de viver sozinha, eu aproveito para filmar mais coisas dentro de casa, porque, pronto, quando eu vivia em casa dos meus pais, imensas vezes tipo, acabava por ou só filmar no meu quarto ou ir lá para fora para, pronto, não invadir também a privacidade dos meus pais. Portanto, acontecia mais, não
não sei, aconteciam mais coisas e socializava um bocadinho mais, digamos assim. E desde que eu mudei para aqui, as coisas estão a ser ligeiramente diferentes. É que eu também comecei a notar que realmente passo muito tempo sozinha, porque vocês próprios, tipo, notaram nessas coisas. Eu recebi muitas mensagens no Instagram a perguntar: Ah, Sofia, estás bem? Sentes-te sozinha? Tias acabaram? E eu: Oh, pessoal, não! Está tudo bem! Infelizmente, agora estou a conseguir mostrar mais tipo, o meu dia-a-dia, que agora que eu estou a dar expose da minha... Não é solidão, é solitude. É solitude que se diz, pronto. Mas é basicamente estar em paz com a tua própria companhia. Eu adoro os meus momentos sozinha e cada vez valorizo mais o silêncio, apesar de adorar cozinhar com a minha musiquinha jazz. Isso faz parte do processo. Vou ligar. Hello! Eu neste canal falo muito sobre a questão de apreciar os momentos mais pequeninos, porque, pronto, faz muito parte da minha essência. Eu sou uma pessoa muito tradicional / velhinha. Eu pareço uma velhinha mesmo, tipo, eu adoro deitar-me o mais cedo possível para acordar mesmo cedo no dia a seguir, adoro comidinha caseira, gosto de estar no meu cantinho. Eu pareço uma velhinha! E visto-me como uma. Só ter uma casa assim, decorada ao meu gosto, com a iluminação mesmo quentinha, acolhedora. Isso são coisas que me enchem totalmente o coração, me fazem o dia. E gosto mesmo de enfatizar estes momentos na cozinha, que me traz imensa alegria. E para muita gente é um momento de seca estar aqui a cozinhar mais comum. Cozinhar para sobreviver, digamos assim. Eu detesto cozinhar para sobreviver, eu cozinho para viver a vida, pá! E mais uma vez, o tema de romantizar a vida neste canal, porque é tudo que eu faço. Por mais irritante que possa soar isso de romanticize your life. Perdoem, mas fuck the haters, ok? Faz o que te faz feliz, moço. E dizer isto à Sofia de quê? 16 anos, 15... Não entrava muito bem, porque nunca conseguia realmente concretizar isso, mas eu tenho-te a dizer que à medida que os anos passam, este exercício de cagar vai sendo mais fácil ao longo do tempo, porque começas realmente a saber distinguir o que é que realmente tipo, vale a pena dar uma certa preocupação e o que não. Portanto, os meus temas são quase sempre a mesma coisa, os meus temas de conversa. Não tenho mais nada que pensar. Beijo. A dar uns toquezinhos finais à árvore de Natal, visto que ontem foi tudo feito tão à pressa, visto que já era mesmo tarde, portanto acabámos por fazer só a base e eu fiquei encarregue de, pronto, a dar os toquezinhos finais e decorar o resto da casa. Ai, eu acho tão fofinho ver os lacinhos! Olha, fica também a dica para quem gostar assim de uma árvore mais girly. Acho que está super querida. Tenho assim uma fita acetinada, esta aqui comprei na loja de chineses, 2€. E tem decorações para a vossa árvore e, se quiserem, para o vosso cabelinho. E antes de continuar com as decorações de Natal, vou fazer um pequeno haulzito para mostrar o que é que eu vou pôr mais por aqui, visto que isto é tudo novo, porque casa nova significa decorações novas, portanto vou mostrar o que é que eu comprei. E também aproveito para partilhar convosco um bocadinho das minhas comprinhas da Black Friday, que pá, foi mesmo pouca coisa, mas mesmo assim gostava de partilhar convosco. Começa a primeira compra da Black Friday. Eu investi numa máquina de café, neste caso a Nespresso Creatista Plus. Isto é uma máquina de café, toda XPTO, é a minha máquina de café de sonhos. E passei pela Nespresso, vi que eles tinham uma campanha a correr, não soube dizer que não, portanto pronto, investi. Paguei tipo 1€ pela máquina e todos os meses vou pagar tipo a mensalidade em produtos da Nespresso, que vai equivaler ao preço da máquina. Isto durante 10 meses. Portanto, mensalmente tenho que gastar um certo valor em qualquer coisa da marca Nespresso. Como eu adoro as cápsulas deles, pareceu-me um bom deal, apesar de estas promoções serem sempre mesmo duvidosas. Ok, estão a dizer que isto é promoção, mas it's bullshit, não é? Uso todos os dias, eu adoro esta máquina, ela faz uns lattes tão bons, eu adoro. É um miminho que me faz não querer beber café em mais lado nenhum. Isto agora vai parecer um vídeo americano de Black Friday, porque
Eu fiz comprinhas na Victoria's Secret, não tenho Bath & Body Works, apesar de em Amsterdão ter encontrado uma Bath & Body Works, aqueles 30 paus por vela não me chamaram muita atenção. Portanto, aproveitei os saldos da Victoria's Secret. Não os vou mostrar a parte da lingerie, mas os pijamas estavam com 50% de desconto e eu decidi comprar um porque estou com falta de pijamas. Não tenho quase nenhum assim natalício e este aqui... Opa, é tão bonito, o material é mesmo bom, ele é assim de manga comprida, mas não é super, super grosso e veio assim com os calções. E sim, isto é pijama de Natal, por mais que vocês estejam aqui a ver calções, nesta casa aqui não faz assim tanto frio. E eu vou-me contradizer agora com a próxima compra que eu fiz, mas já vamos lá. E, oh meu Deus, isto é um haul de Natal, portanto eu vou vestir isto. Agora sim, uma vibe mais natalícia. Ai, adoro! Ok, continuando. Esqueçam, ele é mesmo giro, ainda foi a Victoria's Secret, é mesmo cara, 50% de desconto compensou imenso. Esta aqui é a única peça de roupa que vão ver, porque de resto é tudo dedicado à casa. Que venha a contradição. Eu comprei um aquecedor. Tanto fiquei grande abafo como de repente um polo norte. Decidi também investir num pequeno aquecedorzinho e assim ponho na lareira e ele fica tão amoroso. Eu ainda não recebi a renda da energia este mês, portanto estou para ver. Pá, não me borrei cá em casa congelados. Antes de passar para as decorações de Natal, também vou partilhar convosco uma compra que não foi em Black Friday, mas foi na altura da Black Friday que eu por acaso comprei isto, que foi mais um estojo da marca Celine. Eu já falei sobre esta marca nos favoritos, porque eu adoro a marca da Catarina Carrilho. Ela lançou esta coleção tipo Teddy Bear Edition. Eu estou obcecada. Eu nunca tive um estojinho tão bonito e tão fofo. Eu estou obcecada. Eu sou obcecada por esta marca aí. Vocês não viram nada! A porta-chaves é uma pirosada. Eu tenho de me controlar. Mas ela nesta coleção natalícia também fez assim este porta-chaves barra mini estojinho com este teddy bear. Isto é a coisa mais fofinha que eu já alguma vez vi. Eu uso este estojinho como porta-moeda, para mim não compensa andar com grande carteira. E só agora que eu também reparei que me esqueci de mencionar que também comprei porta-chaves, que também é um porta-cartões da Victoria's Secret, super fofinho e é super prático. Basicamente a minha vida aqui, se alguém me roubar isto, roubam-me tudo. Não vamos desejar isso ao universo, por favor. E eu acho que agora sim podemos começar com a parte das decorações, com tudo natalício. Era suposto ter feito este haul antes de começar com a parte da decoração, mas vou mostrar aqui as decorações de Natal que eu comprei, que neste momento estão na árvore e eu vou tirar e mostrar aqui. Comprei estas bolinhas básicas na loja Casa e depois investi em quatro... Como é que se chama esta porra? É ornamentos? Ornamentos de Natal, pá, tinha razão. E eu decidi começar esta nova tradição em que todos os anos eu vou investir em ornamentos assim, muito mais elaborados. Detalhe, um miminho para a minha árvore de Natal. Esta é a árvore de Natal dos meus pais, eu fiquei com o resto porque finalmente este ano eles decidiram investir numa nova, portanto eu fiquei com esta aqui que está um lixo, mas não posso queixar. Porque tenho árvore! Eu passei pela Primark e também comprei umas pinhazinhas também para pôr na árvore, que são estas aqui que vocês estão a ver. E também vi este calendário assim de advento que ainda nem abri, mas é assim um calendário de advento de madeira que eu não consegui usufruir direito este ano porque... que dia é hoje? Tipo 18! E só agora é que eu estou a começar a tratar das decorações natalícias, mas pronto, ai, isto é tão fofinho! Pronto, cá está, é uma decoraçãozinha de Natal mesmo, querida. Eu passei pelo Jumbo e eu encontrei este suporte de vela, mesmo elegante, super barato. Estas coisas, tipo em Zara Homes e outras lojas assim mais chiques de decoração, são mesmo caras. Falei da Zara Home, vou mostrar também coisinhas da Zara Home, que neste caso é esta almofada aqui, que também parece um ursinho de peluche. Às vezes estes materiais parece que enganam, porque parecem ser mesmo fofinhos, mas parecem mesmo áspers, mas não, este é mesmo fofinho. Comprei esta decoração aqui, que eu adoro ver, que são assim estas árvores feitas em papel. Eu adoro... Vou ver se eu consigo abrir isto. Eu nunca... Oh! Cá está. Não é mesmo bonita? Mas eu não posso usar com estas decorações de Natal porque eu não tenho muito espaço para expor. Por último, da Zara Home temos esta toalha de mesa que eu também já usei. Apanhei-a a 20% de desconto e assim também já tenho uma toalhinha natalícia para os jantares de Natal que vão acontecer este ano aqui. Ah, e este suporte de velas assim mais vintage que comprei antes de ter conhecido os suportes de velas da Usha. Comprei umas coisinhas na loja chinesa, como luzes que estão neste momento na árvore, e também mais umas decorações random, como este laço assim em latão, para supostamente pôr... Ah, é meu pai! Ele veio trazer umas coisinhas de Natal que me faltavam! Paizinho, espera que eu estou a gravar! Ah, é o Tigas! Onde é que eu ia? Isto é uma decoração para pôr na parte de fora da porta, que eu ainda não sei se vou pôr mesmo na porta ou aqui ao lado. Também comprei este teddy bear mesmo fofinho. Não é fofo.
É duro, mas é muito querido. Hello! Sorry, ainda estou a gravar. Já estou a acabar. Não julgues as minhas compras. Isso quer dizer que vamos finalizar as decorações de Natal juntos? Não. Também comprei esta coisinha para enfeitar a lareira ou ali o espelho. Ai, que estranho ter companhia para gravar, mas pronto. E para finalizar de vez, também passei pelo IKEA, onde também comprei mais uma coisinha assim deste género, mas uma que tem melhor qualidade, tem. E que tem assim umas pinhas. E acho que é isso. Agora vamos, sim, enfeitar o resto da casa. Let's go! Hey. Oh, hey, Casey. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Let's sing something. Let's do it. Tema que falei à hora do almoço, de valorizar muito o meu tempo na cozinha e de partilhar convosco a minha maneira de ser muito caseira. Eu estou realmente a passar por uma fase de muito tempo em casa a sós, devido também às circunstâncias e como ainda é tudo muito recente cá em casa, eu só quero estar aqui para trabalhar mais nela e, portanto, é normal eu estar a passar assim mais tempo a sós. E tendo a idade que tenho, pronto, estou nos meus 20, sinto que pode parecer um bocadinho um choque. Porque uma pessoa assim, estas idades assim, a vida louca e sair todos os dias, constantemente numa aventura, está sempre a viajar. E don't get me wrong, isso é incrível, é super divertido. Mas não me digam que é só isso aproveitar a vida, que o que eu estou a fazer é desperdiçar a minha juventude. É que eu falo enquanto pessoa introvertida, extrovertida. Eu consigo entender muito bem os dois lados. O que é aproveitar ao máximo a vida para uma pessoa não tem que ser a mesma coisa para outra. Esse tema é super relativo. Cada um tem as suas prioridades, cada um tem a sua maneira de ser, cada um sabe de si. E digo isto especialmente para mim, porque às vezes tenho que me interiorizar disso, às vezes eu esqueço-me, porque realmente fico com dúvidas. Realmente estou a viver uma fase muito caseira, numa idade que devia estar tipo, à solta, digamos assim. Mas é tal como eu disse, é uma fase. E é uma fase que, para mim, faz todo o sentido do mundo ter a minha casa, o meu espaço. E eu estou super grata por isso. Tipo, estou-me a dar mesmo bem. Parece que está tudo a bater certo. Portanto, tenho que ignorar esses pensamentos de não estar a aproveitar a minha juventude. That's bullshit. Não, está tudo certo. Portanto, conclusão, põe-nos para a cama felizes e com uma mensagem bonita. Faz sempre aquilo que faz sentido para ti e que realmente vai trazer coisas boas. Sendo essas coisas boas, sair também da área de conforto. Queremos também desafios, é importante. E é isso, pessoal. Toca a pôr alarme. Amanhã é um novo dia. Amanhã é mais um Vlogmas. Hope so. Boa noite e Feliz Natal.